Você, profissional de saúde, sabe como avaliar o nível de letramento do seu paciente? Assim como os sinais vitais do paciente, devemos avaliar o nível de letramento em saúde. Para isso, pode-se fazer algumas perguntas. Qual o seu grau de escolaridade? O quão feliz hoje você está com a sua leitura? Qual a melhor forma que você aprende coisas novas? Você pede ajuda de alguém para ler panfletos ou mesmo a receita médica? Caso você perceba um baixo nível de letramento em saúde, seguem algumas dicas para melhorar a sua comunicação com o paciente. Utilizar uma linguagem simples e falar pausadamente. Evitar termos técnicos. Deixar claro que é comum ter dúvida. Falar somente o necessário, abordando as principais informações para aquela situação. Criar um ambiente silencioso e agradável. E você checa com o seu paciente se ele entendeu todas as informações que lhe foi passada? É importante que ao final da consulta você cheque se o paciente entendeu tudo o que foi dito. Isso pode ser feito pedindo ao paciente para ele explicar o que foi passado na consulta de acordo com o seu entendimento. Caso você perceba que ele tenha entendido de forma incorreta, explique novamente de uma forma mais clara até que ele consiga entender completamente. Por fim, tente aplicar isso na sua prática clínica e observe uma melhor relação com o seu paciente e aumento da adesão aos tratamentos propostos. Falar bonito é falar na sintonia de quem recebe. Thank you.